bem quando eu acho que já vi de tudo que alguma coisa nova aparece. Tá afim de um jogo de damas? Onde você arrumaria um tabuleiro? O Cuba trouxe um da cidade. Passa aqui depois do trabalho. Pra jogar. Valeu. Eu não sei mais o que fazer. Você vai achar os melhores itens aqui, cidadão. Que escolha! Gostou da nossa loja? Você é um sujeito que sabe o que faz. Vai dar bastante lucro revender. O chefe vai adorar isso. Vem, boa hora. Alguém estava perguntando sobre isso. Nunca digo não pra isso. Estou sempre procurando por isso. Estava procurando um desses. Estava precisando muito disso. Obrigado por comprar aqui, cidadão. Queria saber se a correspondência da minha família final.
próximo. Fazer de saco de pancada. Tenta mais. Eu já vi zumbis mais rápido que você. Cachorro que late não morde mesmo, hein? Vocês são uns merdas.
Thank you.
Inibidor próximo.